Olha só, meus amigos, madrugada de quinta-feira. O seu canal, repórter Romário Alves Bacabal. Nesse momento, a equipe do tenente Genilson, PM Albério e soldado R. Queiroz. E com apoio da guarnição do sargento Neilo. É, sargento Neilo e também a equipe do sargento Vale. E PM Dandan, do 15º Batalhão. Vai apresentar aqui na cheirosa o pezão. O pezão dando trabalho para a polícia e para o Romarinho já nesta madrugada de quinta-feira. Informações que ele teria praticado um furto aí em um estabelecimento comercial. Essas seriam as informações que teria chegado. Tá aqui o PM Albério chegando nesse momento juntamente com o PM R. Queiroz. Pezão, rapaz, a respeito desse furto aí, fala de boa pro Romarinho. Não tenho nada para falar não, Romarinho. Foi você mesmo que fez isso aí? Foi não. Foi não, né? Romarinho, pode confiar, Pezão? Pode confiar, não foi eu que fiz essa porcaria, não. Foi não, né? Foi não. Estão levantando falso contra tu, Pezão? Estão levantando. Esse cara aí tá laranjando esse bicho aí. Laranjando, né? Ô, meu Deus. De mim, não, é por isso que ele tá falando isso aí. Ah, sim. Já roubei. E rapaz, não fala isso. Tá aqui, rapaz, o Pezão chegando aqui na delegacia de Polícia Civil. Tenente Dinilson, a respeito dessas informações da condução do Pezão. Positivo, Romário. Tomamos conhecimento através da Central de Operações, né, o Copom, dando conta que desse arrombamento na pizzaria, né, do cidadão, uhum, que inclusive se encontra aqui ao nosso lado, tá certo? Então, de pronto, deslocamos lá com a minha guarnição, fizemos um cerco na área com a ajuda do proprietário e de um vizinho, né? Localizamos esse indivíduo no quintal de uma residência, onde lá também encontramos o produto do furto, o qual ele efetuou nessa pizzaria. E aí ele nega, né? É, no primeiro momento negou, mas de pronto localizamos o objeto e não teve resistência, não. E até porque, Omar, nós temos a imagem, né? Uhum. O cidadão conseguiu efetuar a imagem dele, gravou e nos repassou. Então, questão de 15 minutos, nós conseguimos localizá-los e prendê-lo. Estamos apresentando aqui para a autoridade policial. Obrigado, é o tenente Genilson, nesse momento no plantão veneno, nesta madrugada de quinta-feira aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. E a nossa equipe de reportagem está aqui. Olha só, rapaz. O Pezão ia fazer a festa, né, rapaz? Olha aí, queijo, mussarela. Olha aí, meus amigos. Linguiça, calabresa, tem frango, tem tudo. Eita, que a festa ia ser boa nesta madrugada. Está aqui a guarnição apresentando aqui na Delegacia. PM Albério, PM R. Queiroz, num plantão veneno nesta madrugada. E tudo isso sendo registrado com exclusividade pelas lentes do seu campeão em audiência. Esse furto ocorreu, esse arrombamento, na verdade, né, com furto aí, com os produtos, em uma pizzaria aqui na cidade de Bacabal. E tudo isso sendo registrado pelas lentes do seu campeão em audiência. Olha só aqui, meus amigos, que ajudar lá, né, situação da pizzaria. E aí, muita coisa, meu amigo, a comida hoje está tudo caro. E aí os indivíduos não estão deixando passar nada, né? Tem queijo, tem presunto. E agora o presunto foi aqui na cheirosa, juntamente com o Pezão sendo apresentado nesta madrugada de quinta-feira para o delegado plantonista. Entrou água no chope, rapaz. Não teve festa. Foi cancelada com sucesso aí através da guarnição comandada pelo tenente Genilson nesta madrugada de quinta-feira. E o seu canal, o repórter Romário Alves Bacabal, trazendo todas as informações, a notícia, como ela acontece e como ela ocorre aqui na Grande Bacabal.